A iluminação tá boa, deixa eu ver a janela. Pera aí que começa a intro. Pera. Vou abrir a janela, meu povo de Deus. Abrir a janela. Bem melhor assim, né? Sim. Bom, gente, e hoje eu tô aqui pra mostrar todos os meus slimes. E se você quiser assistir, vem comigo. Eu vou deixando seu like, se inscrevendo aqui embaixo no canal se você ainda não é inscrito. E vamos começar, né? E bom, gente, a primeira slime é essa daqui, que tá nesse potinho da moeba e não tá cobrindo todo o potinho da moeba, tá? Só pela metade do potinho. Deixa eu abaixar aqui, né? E ela é super boa, ela faz clique. E ela é grudenta também. Ela faz bolha, ela faz mini bolhas. Ela faz bubble pop, ó. Pra quem não sabe, é esse barulhinho aqui, ó. Deu pra quem não sabe esse barulho. Aí também ela faz slow. Que pra quem não sabe, é esse cocôzinho que ela não fez direito. Tá, gente. E eu tenho que correr porque eu tô apressada. E também eu ainda tenho 1, 2, 3, 4, 5 slimes pra mostrar. Eu ainda tenho que ver um pouco de slime, tá? Tem essa daqui, que ela é cinza. E ela é super boa, ela não abre. Porta-retrato. Ó, ela faz bubble pop. Clique. Pra quem não sabe, bubble pop é esse barulhinho aqui, ó. Ó, bolha, faz bolha. Pra quem não sabe, bubble pop é esse barulhinho. E também faz slow, que pra quem sabe é esse cocôzinho aqui. Ó. Tá? Então vamos pra próxima, que eu tô com pressa. Tem que ser muito rápida. Tô muito irritada. Faltando peirinho. Agora vamos pra essa aqui, que ela é mini. Ela sai nesse potinho de glitter. Ainda tem um outro pedacinho dela. Vamos abrir. Ó como ela é. Ela é bem pequenininha e ela é azul, assim. Ah, e essa aqui, que eu tinha mostrado, essa aqui é cinza. E essa aqui do potinho da moeba é verde água. Eu acho. Essa aqui é azul com glitter verde. Não tá focando, né? Mas tudo bem. Ai, gente, eu não vou ficar muito nessa aqui não, porque eu já disse que eu tô com pressa, ó. Faz um pouquinho de clipe, sim. Também tem esse aqui que tá no potinho de bicarbonato de sódio. Ó. No potinho de bicarbonato e minha mãe tá ali atrás. Com um batom na mão. Ui, Zora. Tá poupando nela. Aí batendo na minha cabeça. Ai. Ela faz bolha. Ela faz bolha e bubble pop. Bom, amor, pra casa da vovó? Espera, mãe. Isso. Tá. Falta só mostrar. Ela deu tchau com 3 dedos, porque tá com batom. Segurando com 4 dedos. Ela deu tchau. Também tem essa daqui. Tá bom. Ela é verde. Tá, e ela é bem boa e ela também é bem grudenta. Ih, eu tenho que mostrar logo, porque eu já disse várias vezes que eu tô com pressa. Também tem essa daqui. Tá dentro de uma bolsa, por quê? Porque eu não tenho potinho. Entendeu? E é assim mesmo. Tem essa aqui que tá com cor de esgoto e ela faz muito clique, ó. Tá bom. Cor de esgoto, amor. Tá com cor de esgoto essa aqui. É cinza, amor. Tá meio averdeada, tá com cor de esgoto, não tá, É gente? porque tá cor. Tá, então, gente, foi isso. Espero que vocês tenham gostado. O vídeo foi bem rapidinho, mas tudo bem. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram... Não esquece de dar like. E dá like mesmo, gente. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, clique em gostei, inscreva no canal e tchau, tchau.